Pode parecer singular abordar a iniciação dos cavaleiros e a iniciação dos reis em um mundo que esqueceu ou recusou as funções sociais nas quais essas vias espirituais se apoiavam e até mesmo pretendeu bani-las definitivamente. Todavia, se as formas sociais e políticas históricas da cristandade medieval e do antigo regime foram varridas pelo forte vento revolucionário e pelo nivelamento igualitarista, a cada dia que passa, nos é mostrado que todas as tentativas de legitimação do poder, apoiadas em bases puramente humanas, estão desgastadas, bem como os sistemas ideológicos que as originaram. Foi no tempo em que as árvores florescem, as folhas, bosques e pastagens verdejam, e os pássaros em seu latim docemente cantam e todos os seres ardem de alegria. Esta obra, cuja introdução é dedicada a Filipe de Flandres, benfeitor de Chrétien, parece um romance de educação. Até então, Chrétien estava ligado a Maria de França, sua mecenas e protetora. Mas a encomenda feita por Filipe, atestada pela dedicatória, é claramente destinada ao jovem e futuro rei Filipe Augusto, de quem Filipe I de Flandres ou Filipe de Alsácia era tanto padrinho quanto preceptor. Filipe II, ou Filipe Augusto, ou Dádiva de Deus, foi o rei da França de 1180 até 1223. Seu nascimento foi considerado um milagre pela família real. Seu pai, Luís VII, esperou por 30 anos o nascimento do herdeiro, trazido a este mundo por Adélia de Champagne, sua terceira esposa. Filipe foi coroado em 1 de novembro de 1179 na Catedral de Rouen, aos 15 anos de idade. Filipe de Flandres, comprometido com a formação moral de seu sobrinho Filipe Augusto, encomendou esta obra com a finalidade de transferir valores morais e espirituais para aquele que seria o rei da França, Filipe II, a Dádiva de Deus. E é por esse motivo que este vendedor recomenda a leitura deste livro a todos os jovens entre 15 e 20 anos. Trata-se do primeiro texto sobre o Graal na literatura universal. Sua leitura é agradável e inspiradora. A primeira parte do texto de Chrétien de Troyes relata a história de Perceval. Seu início desenrola-se num lugar de natureza selvagem, ou seja, primordial. Há uma natureza anterior, mais pura, mais transparente, a origem divina do que a natureza do mundo da materialidade física. Logo saberemos que esse lugar é chamado de Agasta Floresta. Esse estado natural situa-se fora do campo da realidade física e da civilização dos seres humanos, representadas pela corte arturiana. A floresta profunda está presente nos contos de fada ou nos romances de cavalaria. É onde crianças, cavaleiros, os amantes se perdem e se reencontram e onde os espíritos da natureza se revelam. Esta floresta está dentro de nós. A dialética entre natureza e cultura será reencontrada em filigramas ao longo de todo o texto, particularmente na relação de confronto entre os relatos de Perceval e de Gauvain.
O que o texto de Chrétien nos mostra é que essa terra floresta é a essência gasta, ou seja, devastada, degradada. O leitor saberá o porquê ao ler a análise de Patrick Poe em O Segredo do Graal. Galaad representa o arquétipo do Cavaleiro Celestial. Ele é o desejado, o enviado, que 454 anos após a paixão de Jesus Cristo vem ocupar o assento perigoso da Távola Redonda. Ele simboliza o apogeu e a perfeição da via cavaleiresca. Bohoth é um dos três predestinados que concluem a demanda e é o único que não é virgem, mas é casto. Sua castidade significa ao mesmo tempo o conhecimento do corpo terrestre e o esforço ascético para dominá-lo e ultrapassá-lo. Sempre caminha sozinho e é conduzido por suas visões e por sua voz interior. Perceval. Como seu nome indica, simboliza a via direta, a via rápida da demanda. Ele é virgem, mas ao contrário de Galaad, parece não se tratar de um dom sobrenatural e sim uma disposição nativa. Ele é ingênuo, simples de coração e de espírito. Ah, Perceval, tu serás sempre cândido assim. Perceval encarna aquilo que permanece transparente, as potências dos reinos mineral, vegetal e animal que não foram corrompidas pela queda. Ele diverte-se lançando seus dardos ao redor, para frente, para trás, à direita, à esquerda, para o alvo, para baixo. E eis que ele ouve a vinda de 5 cavaleiros armados, equipados com todas as suas armas. Rapaz, não tenha medo. Eu não tenho medo. Pelo Salvador que creio, vós sois Deus? De certo que não. Então quem sois vós? Um cavaleiro. Cavaleiro? Não conheço ninguém com esse nome. Nunca vi. Todavia sois mais belo que Deus. Eu gostaria de ser semelhante a vós. Todo brilhante, feito como vós. Atualmente, no deserto materialista, as almas procuram essa verdade nua que a arrogância geral do intelectual civilizado considera com o mesmo ceticismo desdenhoso de Pilatos. O que é descrito aqui, ao contrário do que pode parecer, é rigorosamente contemporâneo a nós e, na verdade, atemporal. Porque todo caminho espiritual autêntico tem um só objetivo: ingressar na presença eterna do eterno presente. O fato de essa terra espiritual ser uma floresta mostra também sua relação com uma palavra que não existia na Idade Média, mas que adquire todo o seu significado para nós. A floresta representa o inconsciente, ou, para ser mais preciso, o inconsciente vital e sombreado, a força de vida de origem divina. Também pode significar paraíso, sem dúvida, se colocarmos em relação com a vida física.